Luiz Inácio Lula da Silva. Por que que eu acho extremamente importante a reunião feita no Brasil? E os BRICS, que são as grandes economias emergentes do mundo, Rússia, China, Brasil e Índia. Nós temos muita similaridade e a reunião, ela é extremamente importante quando ela permite que a gente aprimore a nossa relação estratégica. Nós estamos querendo cada vez mais desenvolver as nossas economias, cada vez mais gerar empregos, cada vez mais distribuir renda. E isso é muito importante. Portanto, eu, sinceramente, eu disse a semana passada ao ministro Celso Amorim que se nós não tivéssemos assinado nenhum documento, que se nós não tivéssemos feito nenhum acordo, ainda assim, você ter, sabe, na mesma semana no Brasil, China, Rússia, Índia e África do Sul, é um feito extremamente importante. Então foi um acontecimento muito importante. Eu tenho a convicção de que os frutos disso virão nos próximos meses e nos próximos anos, porque política internacional é assim, você planta e demora para você começar a colher. Nós já temos uma boa relação comercial com a Índia, com a Rússia, com a África do Sul. A China já é o nosso maior parceiro comercial hoje no mundo e, portanto, foi um acontecimento extraordinário, sabe, para o Brasil e eu diria para eles também, porque o Brasil provou que é correto a política de diversificação da nossa relação comercial. Quanto mais parceiros você tiver, quanto mais você tiver espraiado pelo mundo afora, vendendo e comprando, menos dependência você tem e mais chance de você sair bem na crise como nós saímos. Tivemos pessoas que chegaram a dizer que o mercado iria regular, que iria resolver o problema da educação. Mas o que aconteceu é que veio à tona uma coisa que veio, quem sabe, no momento certo de mostrar para nós que o sistema financeiro não poderia continuar desregulado como estava desregulado em alguns países que anteriormente diziam a todos nós o que deveríamos fazer. A verdade é que as pessoas estavam alavancando aquilo que não podiam alavancar. Ou seja, não era possível que um sistema financeiro continuasse ganhando dinheiro na troca de papéis entre os bancos e que não tivesse como resultado um produto. Ou tivesse grana. Isso um dia iria cair. Eu acho que também quebrou-se outro tabu importante, a negativa de que o Estado não presta para nada e o mercado prestava para tudo. Não é verdade nenhuma das duas coisas. O Estado presta quando age contra o Estado e o mercado presta quando cumpre a função do mercado. Quando os dois extrapolam, nenhum dos dois presta. E a verdade é que nessa crise, somente o Estado é que pode salvar os países. Se a gente quiser resolver o problema da crise, nós temos que olhar para as pessoas mais humildes e transformá-los em cidadãos plenos, sabe, tendo acesso a tudo que nós já temos e, sobretudo, tendo acesso à comida. Muito obrigado. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, só faz lama quando chove e enche o riacho grande. Passo preto é amor, quem não me encontra é de ouvido, 876, 5, 4, 3.